esses protestos que estão acontecendo na Avenida Cantídio Sampaio nesses últimos dias é devido à falta de atenção que essas pessoas estavam pedindo e reivindicando. Isso gerou assim, um confronto entre a polícia militar, moradores e pessoas que na verdade não faziam parte do manifesto, que na verdade eram vândalos, que aproveitou para fazer vandalismo. Acabou se tornando assim, um confronto, uma guerra sem fim, do qual a gente pudemos registrar. Todos acabaram sendo prejudicados nessa situação. Faltou um pouco de verdade da imprensa monopolizada, que é formado por um quartel de jornalistas que não tem compromisso com a verdade. Agiu bem a polícia militar por tentar conter os vandalismos, né? E também agiu certos moradores do local que também eles já cansaram de falar. Então agora é a hora do grito. O cidadão cansado de ver uma situação dessa, poeira, seu filho tem que sair todos os dias para poder ir até um posto, né, que é o mais próximo aqui, é o posto aqui da uma AMA do Jardim Vista Maria, que agora está andando super lotada. Nenhum jornalista teve coragem de chegar naquelas casas lá, hoje, ou seja lá qual dia que foi, e perguntar para eles assim: olha, o sofrimento é grande, o pó acumula rápido, mesmo que limpa. Tem que ser punido o vandalismo, para não deixar misturar vandalismo e protesto. E protesto, ele é legal no Brasil.
tem que ser feito. E foi protestar. Essa é a razão. É a única arma que o cidadão, o trabalhador tem, é isso. Então, compromisso com a verdade tem que ser prioridade. A gente vê as matérias que a imprensa coloca, né? Crucifica um trabalhador, crucifica um policial, porque na verdade são todos trabalhadores. O trabalhador que cobra pela reivindicação, que faz a reivindicação da forma grossa, brusca, da forma dura, que é a forma que ele encontra de botar fogo na rua, de parar o trânsito, de dar pedrada, enfim. E o policial que vem para cumprir a missão, que é manter a lei e a ordem. Também um trabalhador, um pai de família, que larga a sua família em casa. O cinegrafista, jornalista, que tem esse compromisso de mostrar a verdade, ele não tem o objetivo de agradar nenhum dos dois lados. O compromisso do cinegrafista jornalista é com a verdade. E a verdade é essa que a gente tem que mostrar todos os dias. É essa gente sofrida, essa gente que tem aí, que vive de um desemprego no Brasil alarmante, porque nas periferias as pessoas continuam sofrendo do mesmo jeito. Esse é o compromisso que nós temos que ter. E quando o cinegrafista, ele sai da sua casa, ele já sabe o que vai enfrentar. É você que tá aqui, mano. Do lado do policial, ele toma pedrada, bala perdida. Se ele fica do lado do manifestante, Ele inala gás lacrimogêneo, toma tiro de borracha,